Bom dia, Milton. A Polícia Federal deflagrou na manhã de hoje, em conjunto com a Controladoria Geral da União e o Tribunal de Contas da União, a terceira fase da Operação Research, aquela que apura o desvio de 7 milhões e 300 mil reais da Universidade Federal do Paraná. São aproximadamente 48 policiais federais e auditores, também dos dois órgãos de controle, que estão cumprindo 19 mandados de condução coercitiva e um mandado de busca e apreensão. Essa operação acontece aqui em Curitiba, também em São José dos Pinhais, na região metropolitana, além dos municípios de Campo Grande e Corumbá, no Mato Grosso do Sul, e em Natal, no Rio Grande do Norte. De acordo com a Polícia Federal, essa etapa da investigação tem como objetivo o rastreamento do destino daqueles recursos públicos creditados nas contas dos falsos bolsistas, identificando assim outros possíveis beneficiários. Também visa apurar o envolvimento de uma empresa fornecedora de produtos para a Universidade Federal do Paraná, o esquema que desviava dinheiro através de falsas bolsas de pesquisa para estudantes da Universidade Federal aqui do estado, Milton.